Bem-vindo! Começa agora o programa Está Escrito Adoração, o seu culto do fim de semana no meio dela. Hoje temos música, poesia e a mensagem de Deus sendo aberta através do pastor Ivan Saraiva. E nós queremos ajudar você a estudar a Bíblia aí na sua casa. Para isso, basta pedir o seu curso bíblico Verdades para o Tempo do Fim. Acesse o nosso blog, novotempo.com/estáescrito, preencha um rápido cadastro e pronto, vai chegar gratuitamente na sua casa. Peça já Guia de Estudos Verdades para o Tempo do Fim no nosso blog, novotempo.com/estáescrito. E hoje, em especial, nós temos uma novidade. Temos no nosso blog uma enquete. Você guarda o sábado? Sim ou não? E queremos a sua participação. Por isso, aproveite esses minutos que se seguem antes da pregação de hoje e acesse o nosso blog novotempo.com/estáescrito e responda à enquete de hoje. E agora eu também não posso me esquecer de mandar um abraço muito especial para os nossos ouvintes da Rádio Novo Tempo. São 18 rádios espalhadas por todo o Brasil. E a vocês também, amigos do Facebook e do Twitter, que estão sempre em contato conosco. E eu quero aproveitar e pedir ajuda de vocês, principalmente internautas, para que respondam a nossa enquete. Guarda o sábado? Você guarda o sábado sim ou não? novotempo.com/estáescrito é o nosso blog. E eu quero aproveitar para fazer um convite especial para você também. Se você quer assistir os programas Está Escrito Adoração ao vivo aqui na TV Novo Tempo, basta entrar em contato conosco através do nosso blog. Entre em contato, deixe lá a sua mensagem e nós combinaremos com você como você pode vir aqui assistir ao programa Está Escrito Adoração. E eu também quero mandar um abraço muito especial para algumas pessoas que entraram em contato conosco no nosso blog. É o senhor Antônio Santos, ele é de Açailândia, no Maranhão. E mandar um abraço também para a Igreja Adventista do Sétimo Dia de Vila Nova, em Goiânia, Goiás. A Igreja Adventista do Cônego, em Nova Friburgo, Rio de Janeiro. A Rízia Prado, ela é de São Paulo, capital, e assiste ao Está Escrito Adoração todas as quartas-feiras. E algumas pessoas que pediram o curso bíblico e vão receber são a Maria Amélia, ela é católica de Salvador, na Bahia. O Joel da Silva Ferreira, ele é da Assembleia de Deus de Ipatinga, Minas Gerais. O Evandro Eiffel, acho que é isso, ele é batista de Formosa, de Goiás. A Gisele da Silva, ela é presbiteriana de Araraquara, em São Paulo. E a Letícia Nunes, da Igreja do Brasil para Cristo de Erechim, no Rio Grande do Sul. Um abraço a todos vocês e muito obrigada pela participação. Você já estudou sobre o tema sábado? Sabia que ele aparece no Novo Testamento? Será que os discípulos guardavam o sábado? No programa de hoje, você vai saber um pouco mais sobre esse tema tão importante que é guardar o dia santo, o sábado. Mas antes, uma mensagem musical muito bonita com a cantora Tatiana Costa. Consigo entender o que tu vês em mim, ó Senhor, eu não sou o que devia ser, mas só tu. Esse amor é que me ajuda a seguir em caminhos de perdição andava.
mas com amor tu traçaste um plano para mim. Respondeste minha oração de fé, Senhor. Desde então só a ti pertenço eu. Um milagre, Senhor, um milagre eu sou. Um milagre, Senhor, tens feito em mim. O Está Escrito Adoração traz a você hoje mais uma vez o tema Sábado. Você sabe, é uma série de 5 mensagens, 5 quartas-feiras, apresentando a verdade bíblica a respeito do sábado. Na semana passada, nós estudamos um pouquinho a respeito do sábado na Bíblia. Hoje vamos falar sobre o sábado no Novo Testamento. Depois vamos apresentar os textos de Jesus e do sábado. Depois vamos analisar a mudança do sábado para o domingo e finalizando como se deve guardar o sábado pela Bíblia. Então, se você tem dúvidas a esse respeito, se você quer encaminhar essa mensagem para qualquer pessoa que você ame, que você queira que venha conhecer também essa verdade bíblica, eu já queria convidar você a acessar o nosso blog na internet. Ali tem um resumo de todo o sermão. Muitas pessoas ligavam, escreviam dizendo, escute, como eu posso ter a cópia dessa mensagem? Nós estamos colocando um resumo dessa mensagem no nosso blog, já está lá. Se você acessar novotempo.com/está escrito, você já vai encontrar ali o sábado no Novo Testamento. Então, são ali umas 5, 6 páginas de Word e você vai poder baixar, você vai poder copiar, é seu, aquele material é seu. E também você já aproveita e participa da nossa enquete. Você guarda o sábado, sim ou não? Há milhares de pessoas me ouvindo e me assistindo nesse exato momento, e eu sei que a maioria dos que me assistem e daqueles que me ouvem não guardam o sábado. Agora, eu faço essa pergunta, por que você não guarda o sábado? Se é tão claro, se é tão evidente na palavra de Deus. Hoje, nós vamos entender o sábado nos Evangelhos e também em todo o Novo Testamento. Para isso, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos conversar com Deus. Querido Pai, nós queremos aprender mais do Teu amor. Queremos compreender mais a respeito do sábado. Ajude-nos, Senhor, não só a compreender esse tema, mas que o Teu Santo Espírito nos fale ao coração e à mente se devemos ou não guardar e observar esse dia. Independente, ó Deus, de uma placa de igreja, de denominação, nós queremos seguir o que a Tua Palavra nos ensina. Ela precisa ser nosso guia, a nossa direção. Ela precisa mostrar a cada um de nós onde estamos acertando e onde estamos errando. Por isso entregamos tudo o que temos e tudo o que somos em Tuas mãos. Ajude-nos a compreendermos a Tua vontade para a nossa vida. É o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Querido, antes do estudo propriamente da Bíblia hoje, o sábado no Novo Testamento, nós vamos ter uma reflexão com Jonas, que sempre nos inspira e nos motiva a termos uma vida cristã mais dedicada às coisas de Deus. Acompanhe comigo a história e a declamação do poema do Jonas. O salmista diz: lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Desde a primeira fundação da sociedade bíblica, lá na Inglaterra, em 1804. Desde lá,
até agora, só a Sociedade Bíblica Mundial distribuiu ao redor do mundo mais de 6 bilhões de Bíblias. Mas por que parece que o mundo continua em trevas? O crime aumenta, a violência, a imoralidade, o vício e todos os outros males que conhecemos. Sabe por quê? Porque só podemos receber luz do céu à medida que formos voluntários em nos esvaziar do próprio eu. Não podemos discernir o caráter de Deus ou aceitar a Cristo pela fé, a menos que consintamos em levar cativo todo pensamento à obediência de Cristo. Aqueles que assim fazem, o Espírito Santo é dado sem medida. Em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da divindade e estais perfeitos nele. Aquele que busca dessedentar-se nas fontes deste mundo, beberá apenas para tornar a ter sede. Por toda parte estão homens descontentes, anseiam qualquer coisa que possa satisfazer a necessidade da alma. Unicamente um pode satisfazer esta necessidade. O que o mundo necessita é o desejado de todas as nações. É Cristo, a água viva, purificadora, refrigerante, revigoradora da alma. Jesus é a água da vida, o desejado de todas as nações. E é Ele quem nos dá todas as orientações para mostrar para você e para mim como devemos seguir a nossa vida. E a Bíblia, você sabe, é o nosso mapa aqui na Terra para definir. A Bíblia, ela nos instrui naquilo que devemos e naquilo que não devemos fazer. Quero dizer uma coisa a você. Nesse exato momento, já recebi aqui as notícias da produção, muita gente acessando o blog e a gente fica muito feliz. Para você ter um subsídio escrito aí na sua casa, para que você possa votar e participar da enquete, você sabe, é muito simples, novotempo.com/está escrito e você participa ali com a gente, tem todo o material, todos os sermões do está escrito adoração, você é nosso convidado a estar sempre ali, você que é nosso amigo no Twitter, no Facebook, sejam todos muito bem-vindos também ao nosso blog. Vamos começar então a estudar um pouquinho a respeito do que a Bíblia fala no Novo Testamento a respeito do sábado. Então perceba que no programa de hoje nós não usaremos nenhum texto do Antigo Testamento para falar a respeito do sábado. Por que isso? Porque ao longo do meu ministério eu tenho encontrado muitos pastores, líderes religiosos afirmando que o sábado é coisa do Antigo Testamento. Eles dizem assim, não, os adventistas, eles são muito queridos, são nossos irmãos, mas eles estão apegados ao Antigo Testamento, à antiga dispensação, à antiga aliança. Você já ouviu isso? Pessoas falarem que o sábado era para os judeus, e nós já descobrimos no sermão anterior, que o sábado não era para os judeus, porque o sábado foi instituído antes do pecado. Havia só ali Adão e Eva. Nós descobrimos também que antes do povo ser formado, Deus já havia apresentado o sábado como uma das suas leis. E a gente vai descobrir hoje mais um mito dentro do meio religioso cristão, onde as pessoas afirmam que o sábado é uma realidade do Antigo Testamento. Não, não era. Hoje você vai descobrir que Jesus guardava o sábado, você vai descobrir que Maria, mãe de Jesus, depois da morte de Cristo, guardava o sábado, você vai descobrir que o apóstolo Paulo guardava o sábado, você vai encontrar o sábado no Apocalipse e tudo isso diante dos seus olhos. Eu sei que muitos de vocês, e a gente tem recebido muita gente no Twitter, no Facebook, no blog, dizendo assim, puxa, como é que eu passei uma vida inteira dentro de uma igreja e eu não sabia? Sabe por que você não sabia? Porque não querem que você saiba. O sábado é a maior bênção que um cristão pode ter.
E você vai descobrir, à medida que você for começar a observar o sábado e a guardar o sábado, que realmente esse é o dia mais feliz da semana, é o dia para você estar com Deus e com a sua família. Agora eu queria que você abrisse sua Bíblia. Se você está me ouvindo ou me assistindo pela rádio, pela internet, não importa, Sky no canal 14, canal aberto, você deve abrir a sua Bíblia agora em Mateus 5,17. Você tem aí a sua Bíblia? Pode abri-la em Mateus 5,17. Mas eu não tenho caneta, não tenho papel, quero anotar. Vai no nosso blog, tem o resumo de toda a mensagem de hoje já ali postado para você. Mateus 5,17 diz assim, é Jesus falando para você e para mim, e Jesus Cristo disse: não penseis que vim destruir a lei ou os profetas, não vim destruí-los, mas para cumpri-los. Ora, você quer um texto mais claro do que esse? Jesus Cristo falando para todas as pessoas, quando esteve aqui na terra, as pessoas tinham essa expectativa. Será que Jesus vai contra Moisés? Será que Jesus, ele vai contra a lei dada por Deus no Sinai? E Jesus Cristo frustra todos aqueles que queriam algum motivo para tentar atacar e prejudicar Jesus. E ele diz, não penseis, não pense que eu vim abrogar a lei, não pensem que eu vim abolir a lei, não pensem que eu vim destruir a lei. Jesus Cristo disse, se você pensa isso, você está enganado. Alguém já falou para você que Jesus Cristo, quando morreu na cruz do Calvário, aboliu a lei? Jesus Cristo disse, não penseis que eu vim fazer isso. Jesus não veio fazer isso, ao contrário, ele veio cumprir e ele cumpriu. Lembre-se, a lei nós estudamos na semana passada. A gente sabe que a lei de Deus envolve não matar, não roubar, não adulterar. Se Jesus Cristo estivesse com o intuito de destruir a lei, todos esses preceitos também cairiam por terra. Você já percebeu então, eu acredito que sim, porque você é muito inteligente, eu tenho certeza que você já percebeu. O grande problema do cristianismo não é contra a lei de Deus. Porque todos nós sabemos que devemos honrar pai e mãe, que não devemos cobiçar a coisa dos outros, que não devemos mentir. Todos nós sabemos disso e tentamos, ao máximo, cumprir todos esses mandamentos. O problema do cristianismo é com o dia de guarda, é com o sábado. Agora, vamos aprofundar esse assunto. Lucas, no capítulo 4. Então, você tem ali Mateus, vai passar pelo livro de Marcos, só que agora em Lucas, no capítulo 4, no verso 16. 4:16, nós encontramos Jesus fazendo alguma coisa no sábado. Eu gostaria que você prestasse atenção. Lucas 4:16, Jesus dizendo: chegando a Nazaré, onde fora criado, entrou num dia de sábado na sinagoga, segundo o seu costume, e levantou-se para ler. Qual era então o dia em que Jesus ia à igreja, à sinagoga? A Bíblia diz que era no sábado. Você percebeu que Jesus também apresenta, a Bíblia apresenta, que esse era o costume de Jesus, o hábito de Jesus, e agora eu torno a fazer outra pergunta para você. Que dia você vai à igreja? Na sexta, na terça, na quarta? Todo dia é um bom dia para se estar na igreja. Mas se nós queremos seguir o modelo e o exemplo de Cristo, e Ele é nosso exemplo em tudo, e eu tenho certeza que você concorda comigo nesse quesito, então você também deve ir à igreja no sábado. Você já foi a uma igreja no sábado? Você já experimentou estar no lugar onde Jesus costumeiramente estava todos os dias da sua vida quando passou aqui na terra? Aos sábados, Jesus Cristo ia à sinagoga, que era a igreja do tempo dele. Era o costume, era o hábito de Jesus. Que hábitos você tem desenvolvido? Todos nós sabemos que devemos desenvolver bons hábitos. E Jesus Cristo sempre nos aponta o melhor caminho. Jesus Cristo ia aos sábados na sinagoga. Isso não diz nada a você. Não representa nada para você o fato de Jesus Cristo ir aos sábados na sinagoga. Se você acha isso pouco, anote uma pergunta para você fazer para o seu líder religioso. Você vai anotar assim: pastor, padre, bispo, apóstolo, missionário, não importa, reverendo, ancião, diácono, você vai perguntar assim: fulano, por que que Jesus não ia na sinagoga aos domingos? Por que que a gente não encontra na Bíblia ninguém indo na igreja aos domingos? Querido, a verdade é que o sábado, ele se encontra sim no Novo Testamento. E há mais textos que a gente precisa aprofundar.
Eu sei que muita gente diz assim, nossa, os nossos irmãozinhos adventistas, eles são muito queridos, mas eles só falam no sábado e eles batem tanto nessa tecla e parece que a gente é salvo pelo sábado. Vejam, preste bem atenção no que eu vou dizer a você. Eu sou pastor da Igreja Adventista do Sétimo Dia já há 14 anos. 14 anos. 4 anos de teologia, mais 14 anos de ministério, são 18 anos. 18 anos. E eu digo oficialmente isso para você. A Igreja Adventista do Sétimo Dia nunca, nunca, absolutamente nunca ensinou que qualquer pessoa é salva por guardar o sábado. Se você ouviu isso de alguém, acredite, isso não é a verdade. Eu estou falando como pastor da Igreja Adventista do Sétimo Dia. O sábado nunca salvou e nunca salvará ninguém. Agora, faz parte da lei de Deus. Agora, por que a gente fala tanto do sábado? Ora, porque se eu viesse aqui e fizesse 5 programas falando sobre não adulterarás, eu ia cair numa redundância, porque é óbvio, todo mundo sabe que a gente não deve fazer isso. Agora, é um assunto que deve ser abordado, mas talvez eu não dispensasse 5 programas para apresentar esse tema. Agora, por que eu dispenso 5 no sábado? Porque ninguém guarda. Se você guardasse o sábado, se a sua igreja guardasse o sábado e ensinasse isso, eu faria um programa a respeito de como guardar o sábado de acordo com os princípios bíblicos e estava tudo bem. Querido, eu e você estamos tão longe do cristianismo primitivo que acabamos acreditando que estamos perto. Nós nos afastamos das verdades bíblicas e a verdade é essa. Por mais que doa o nosso coração, procure seu líder religioso e pergunte, olha, onde na Bíblia encontra-se uma passagem dizendo que nós devemos guardar outro dia que não o sábado? Só uma. Peça uma passagem bíblica e você vai descobrir que ele não vai te dar. Ele vai te dar argumentos, ele vai conversar, ele vai dialogar, ele pode rir, ele pode satirizar, mas uma passagem bíblica ele não vai te dar. Sabe por quê? Porque não existe. Você já leu a Bíblia de uma capa a outra? Existem pessoas que afirmam, né? Que creem na Bíblia de uma capa a outra, mas jamais a leram de uma capa a outra. Como é que você crê se você nunca leu? Existem pessoas que passam a vida dentro de uma igreja seguindo líderes religiosos que são homens falhos, como eu e como você. É por isso que aqui no Está Escrito Adoração a gente sempre diz, você não deve seguir uma placa de igreja, você não deve seguir um líder religioso. Tem gente que trabalha assim, onde o pastor vai, o apóstolo, o bispo, onde ele vai, o indivíduo vai, parece que vai uma romaria junto, né? Onde o padre fulano de tal aparece, vai todo mundo. Sabe, eu e você não devemos seguir homens, nós devemos seguir a Jesus de Nazaré. Aquele que cura, aquele que salva, aquele que restaura, aquele que mantém, aquele que salva, aquele que está junto de você. Sabe, Deus escreveu uma carta para você, para sua família. Imagine que você um dia sentiu no coração que devesse escrever uma carta para o seu filho, você manda essa carta para o seu filho e depois descobre que o seu filho jamais abriu a carta. Pois é isso que acontece. Milhões e milhões de pessoas que afirmam ser cristãs jamais leram a carta de Deus para a vida delas. E dizem, não, eu sou cristão, simplesmente porque crê em Jesus, querido. Aceitar a Jesus na vida é muito mais do que se levantar no meio de uma igreja e atender um apelo de um líder religioso. Aceitar Jesus na nossa vida é se aproximar do Criador e falar, Senhor, o que o Senhor quer que eu faça? Como eu devo fazer? Senhor, quebra a minha vida e restaura, faça tudo de novo, porque a minha vida, ela é indigna, a minha vida ela é torta, eu prometo que eu não vou pecar e quando eu vejo já estou pecando, eu luto todos os dias para poder ler a Bíblia e não consigo ler, é a hora de nós estarmos juntos de Cristo e nos apresentarmos sem máscaras. Por isso é que a gente estimula tanto você a estudar a Bíblia. É por isso que a TV Novo Tempo Está Escrito oferece estudo bíblico para todas as pessoas de todas as religiões gratuitamente. Você tem ideia do que é isso? São centenas de milhares de estudos bíblicos enviados todos os anos para todos os cantos do Brasil, para todas as pessoas de todas as religiões gratuitamente. É um investimento alto que é feito aqui. Mas sabe por que a gente faz isso? Porque a gente crê que isso é essencial. Porque um dia, quando Jesus pisou nessa terra, quando ele se revestiu de pele humana, ele disse, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará.
Ele não disse conheçam a igreja adventista e a igreja adventista vos libertará. Ele não disse conheçam a igreja católica e a igreja católica vos libertará. Ele não disse conheça o espiritismo vos libertará. Ele disse conhecereis a verdade e a verdade é a Bíblia. A verdade não é uma igreja, a verdade não é uma denominação religiosa, a verdade não é um líder religioso, a verdade é a Bíblia. E se você não se pauta pela Bíblia, eu quero dizer uma coisa a você, você se pode autodenominar qualquer coisa menos cristão, porque um cristão, ele segue a Bíblia e ponto. Ele não fica pensando, ele não fica titubeando de um lado para o outro, é o indivíduo que ele vai à Bíblia, estuda a Bíblia e diz, Senhor, o que tu queres de mim? Agora, é fácil guardar o sábado? Não é. É simples? Não é. Porque o mundo todo foi startado para funcionar contra o sábado, porque faz parte da lei de Deus, porque esse mundo jaz no maligno. Nós caminhamos na contramão do mundo. Quando dizem que você, ah, porque eu não trabalho no sábado, dizem para a gente, você é louco. Como é que é isso? Você não gosta de trabalhar? Ah, você é daquele povo que não gosta de trabalhar. Sabe, nós sofremos todo tipo de preconceito, nós sofremos todo tipo de sarcasmo, porque simplesmente caminhamos contra o mundo, mas a favor do que aquilo que a palavra de Deus nos ensina. A gente descobre na Bíblia que Jesus não veio destruir a lei, ele veio cumprir. A gente descobre que ele ia aos sábados na sinagoga. E agora acompanhe comigo no livro de Marcos. Agora você vai voltar um pouquinho, Marcos 2:27. E você vai encontrar outro texto importante, Jesus falando mais uma vez aqui. Marcos 2, no verso 27, acompanhe comigo e vamos crescendo no conhecimento bíblico do sábado no Novo Testamento. Diz assim, então lhes disse, quem disse? Jesus. O sábado foi feito por causa do homem e não o homem por causa do sábado. Jesus Cristo, olhando para as pessoas que estavam ali ao redor e olhando pelas lentes da fé, rasgando os séculos, ele chega até você e ele diz assim, o sábado foi feito para você. Quem fez o sábado é quem está afirmando isso. O autor do sábado, Jesus, que estava lá presente na criação, ele disse, o sábado foi criado em função do homem. Porque no coração e na mente de Deus, o sábado sempre seria um sinal. Vocês se lembram? Ezequiel 20:12, que nós lemos na semana passada, serviria de sinal entre Deus e o seu povo. Quando Deus cria o sábado, cria o sétimo dia, lá no Éden, lá na criação, quando Ele faz questão de criar um sétimo dia para descansar, abençoar e santificar, Ele fez isso pensando em você, pensando na sua família. Eu quero fazer você refletir um pouquinho. Imagine se o mundo inteiro guardasse o sábado. Esse seria um mundo com muito menos estresse, porque as pessoas iriam cessar literalmente de trabalhar. Seria um mundo muito mais temente a Deus, porque teria um dia inteiro de comunhão perfeita, absoluta com Deus. Nós teríamos muito menos adultério e separação, porque é o dia da família. O mundo seria um mundo muitas vezes melhor, se tão somente guardássemos a lei de Deus. O sábado foi feito em função de você, em função da sua família. Sabe a sua família, a família que você tem, seus filhos, seu marido, que está aí destruído, cheio de problemas, de indiferença, de traição, de inseguranças, de desconfiança. Você não sabe mais o que fazer, já tentou todas as possibilidades, nada mais dá certo. Sabe o seu filho que está cada vez mais longe de você e cada vez mais perto daquilo que não deve? Se tão somente dedicássemos um dia na semana para os nossos filhos, se tão somente seguíssemos o que a palavra de Deus diz, a nossa vida seria outra. O sábado é uma alegria. Deus disse o sábado foi criado para o homem. E veja que ele foi criado antes do pecado entrar nesse mundo, mas ele permanece no período de pecado e a gente vai descobrir nos programas para frente que depois do pecado, quando o pecado for extirpado da terra, o sábado permanecerá durante toda a eternidade. O sábado faz parte da comunhão de Deus com os seus filhos. Essa é a ideia de Deus. O sábado foi feito para você, amigo. Por que você luta tanto contra? Por que você tenta argumentar de tantas formas de que o sábado não precisa ser guardado? Eu sei a resposta, você sabe? Porque o dia em que você aceitar o sábado, você vai ter que mudar a sua vida. E você não quer mudar a sua vida.
A verdade é que o cristianismo não guarda o sábado, porque guardar o sábado não é fácil. Mais uma vez eu repito, todo mundo foi arquitetado, toda a estrutura social foi feita para dificultar a guarda do mandamento de Deus. O mandamento que deveria servir de sinal entre o seu povo e Deus. Não é fácil, não é simples, mas eu quero lembrar a você que mais de 30 milhões de pessoas ao redor do mundo guardam o sábado. São mais de 17 milhões de adventistas do sétimo dia e mais de 14 milhões de judeus que guardam os mandamentos de Deus como nos é dito e apresentado na palavra do Senhor. O sábado é uma bênção para você. Você precisa descobrir isso na sua vida. Quer entender mais? Quer o resumo dessa mensagem? www.novotempo.com/está escrito. Ali você encontra todos esses textos que eu estou mencionando aqui, com explicações, notas explicativas. Vale a pena você entrar ali no nosso blog e já participa da enquete e diz se você guarda o sábado, se você não guarda o sábado. Quer deixar um recado? Quer dizer, olha, eu ainda não guardo o sábado, mas vou começar a guardar? Deixa um recadinho para a gente lá. Todos os sermões, inclusive de quarta passada, já está ali para que você possa assistir também. Bom, vamos para um outro texto bastante importante. Lucas, estamos, veja, sempre no Novo Testamento, mostrando que o sábado encontra-se também no Novo Testamento. Lucas 23, versos 54 a 56. Finalzinho do livro de Lucas. Lucas 23, versos 54 até o 56. E esses versos aqui são muito importantes para o estudo de hoje. Veja lá. Lucas então 23, 54 diz, era o dia da preparação e ia começar o sábado. Então veja, o dia da preparação é sexta-feira, porque as pessoas se preparam na sexta-feira para receber o sábado. Eu sei que você nem sabe disso, mas essa é uma verdade. 30 milhões de pessoas ao redor do mundo, que é uma minoria, mas 30 milhões de pessoas, eles se preparam na sexta-feira para receber Deus no sábado. Então, aqui diz, era o dia da preparação e ia começar o sábado. Jesus morreu numa sexta-feira. As mulheres que tinham vindo com ele da Galiléia seguiram a José e viram o sepulcro e como o corpo fora ali depositado. E o verso 56 diz, então voltaram e prepararam especiarias e ungüentos e no sábado repousaram conforme o mandamento. Você leu bem, você leu exatamente como eu li. Aqui diz que no sábado repousaram conforme o mandamento. Quem? Maria, mãe de Jesus, Maria Madalena, Salomé, os discípulos. E vejam, dentro do contexto de Lucas 23, Jesus já havia morrido. E ainda assim guardavam o sábado. Agora, não seria interessante isso? Jesus Cristo, ele vem a essa terra e diz, não pensem que eu vim destruir a lei. Mas daí quando ele morre, simplesmente a lei é abolida? Jesus se equivocou, errou quando disse isso em Mateus 5,17? Ou será que é uma falsa interpretação essa que sempre deram para você? Querido, nós encontramos um texto aqui em Lucas muito claro, muito claro. E às vezes você está com muitas atividades aí na sua casa ou ouvindo essa mensagem no carro, talvez você não tenha prestado atenção. Mas o que eu estou afirmando é que pela leitura da Bíblia, as pessoas, os discípulos, eles repousaram no sábado conforme o mandamento. Jesus já havia morrido. Abra seus olhos, abra sua mente. Até quando você vai lutar contra uma verdade bíblica? Até quando? Querido, a gente precisa guardar o sábado. Se a Bíblia afirmasse que era quinta-feira, eu estaria aqui nesse mesmo programa dizendo que você deveria guardar a quinta-feira. Agora, por que eu não falo isso? Porque não está na Bíblia. Eu tenho que falar que é o sábado porque a Bíblia fala que é o sábado. A gente precisa abrir a mente e abrir nossos olhos. Agora, você sabe aquele conceito, né? Cada um acredita no que quer. Sabe, um dia Jesus ressuscitou Lázaro. E ainda as pessoas que estavam ali junto do sepulcro de Lázaro, já havia 3 dias que ele estava morto, o defunto já cheirava mal. Jesus ressuscita Lázaro e as pessoas que estão ali, algumas delas não creram. Jesus ressuscitou Lázaro na frente delas e algumas não creram na ressurreição de Lázaro, nem no poder de Jesus, nem na divindade de Jesus.
Sabe, eu posso fazer 15, 30, posso passar um ano pregando só sobre o sábado. Se você não quiser acreditar, você não vai acreditar. Mas quando você se depara com textos como esse, aí você tem que tomar uma decisão na sua vida. Aí você tem que pensar, ou eu estudo mais, ou eu paro de estudar de vez. E sabe, a orientação de Jesus é, estude. novotempo.com/está escrito. Peça seu estudo bíblico. Para você se aprofundar mais, você quer o resumo dessa mensagem? Tem ali no nosso blog. O importante é juntos crescermos no conhecimento da mensagem da Palavra de Deus. Mas há mais textos que eu quero repartir com você. Abra sua Bíblia agora no livro de Atos. Porque você pode estar pensando, mas ele só está trabalhando ali os evangelhos. Não, vamos para as epístolas também. Atos, no capítulo 17. Aliás, no livro de Atos, há pelo menos 9 passagens referindo-se ao sábado, só no livro de Atos, 9, mas nós vamos ler 2 agora. Atos 17, 2. Se você tem a sua Bíblia, Atos 17, 2. Se você não tem a sua Bíblia, pode anotar ou acessar o nosso blog na internet e você vai ter todas essas passagens. Atos 17, 2 diz, Paulo, como tinha por costume, foi ter com eles e por 3 sábados discorreu e discutiu com eles sobre as Escrituras. Aqui nós encontramos Paulo indo à sinagoga que dia? Quando que ele começou a estudar a respeito de Jesus com as pessoas? Por 3 sábados. Mais uma vez nos encontramos aqui, veja, Atos, Jesus já morreu. E o apóstolo Paulo continua guardando o sábado. Ele que era o apóstolo dos gentios, que deveria pregar para aqueles que não eram judeus, ele está aqui pregando e falando e anunciando como seu costume no dia do sábado. No dia do sábado. Agora Atos 18, vamos só mais um capítulo na frente, 18 verso 4, que diz assim, todos os sábados. Eu sei porque esses textos a gente colocou na sequência que a gente imaginou ser o melhor para todos nós. Porque quando eu li que ali os 3 sábados ele discutia, alguém pode pensar assim, não, mas só os 3 e os outros sábados? Então veja, 18:4, Atos 18:4. Todos os sábados ele discutia na sinagoga e convencia a judeus e a gregos. Todos os sábados. Os sábados nós encontramos em abundância no livro de Atos, porque faz parte dos mandamentos de Deus. Era o costume, era o hábito deles ir à igreja aos sábados. Por isso você também precisa fazer uma visita a uma igreja que funcione ao sábado. E você vai adorar a Deus no dia de sábado, como está escrito na Bíblia. Você sabe que os muçulmanos guardam a sexta-feira. Aliás, o dia que mais se observa, né, no mundo é sexta-feira, não é o domingo. Depois o domingo, e então só depois nós encontramos ali o sábado. Mas não é sexta-feira, não é o domingo, é o sábado. É o sábado. Eu sei o que você está pensando. Mas tudo isso, pastor, está certo, mas as solenidades, as honras do sábado, elas foram migradas para o domingo por ocasião da ressurreição de Jesus no domingo. Ah, é isso? Então é isso que aconteceu? Então me mostra isso na Bíblia, porque esse é um argumento válido, mas ele não é bíblico, porque você não encontra uma única passagem afirmando isso. Ah, mas o padre falou, o meu pastor falou, então deixe a Bíblia falar, deixe a Bíblia mostrar para você o que você deve fazer, e não um líder religioso, você não precisa e nem deve me seguir, você deve seguir a Bíblia. Peça para o seu líder religioso dizendo, onde está a mudança do sábado para o domingo? Nós vamos ter um programa só sobre isso. A gente vai abordar aqui Jesus e o sábado. Vamos descobrir a mudança do sábado para o domingo, como guardar o sábado e a Bíblia ensina isso. E a gente vai descobrir muitas coisas juntos aqui nessas próximas quartas-feiras. Mas você percebeu? Todos os sábados, Paulo ia à sinagoga e ensinava a Bíblia. Sabe qual é o dia da gente ensinar, convencer as pessoas de que Jesus Cristo é o nosso Senhor? É o dia de sábado. E sabe, Deus tem aberto essa verdade para todo o Brasil.
A TV Novo Tempo já alcança um público potencial de 50 milhões de pessoas que podem ter acesso às verdades bíblicas, inclusive a do sábado. E sabe, você nunca vai poder olhar dentro dos olhos de Jesus e dizer assim: Jesus, eu não sabia, porque foi pregado de maneira abundante. Milhões de livros, Tempo de Esperança, foram distribuídos ano passado, milhões de livros aqui na América do Sul. E muitos de vocês têm um livro desse aí na sua casa, e talvez nem tenham lido ainda. Mas a verdade é que esses textos, essa verdade bíblica, ela é uma verdade para o tempo presente. O que Deus está fazendo é um convite a você. É um convite dizendo: filha, eu sei que você é sincero, eu sei que você me ama, então cumpra os meus mandamentos. Foi Jesus Cristo quem disse: se me amardes, guardareis os meus mandamentos. Foi Cristo quem disse: você ama Jesus? Ama de verdade? Não importa se você é católico, presbiteriano, assembleiano, não importa se você é da Igreja Batista, Brasil para Cristo, não importa. Querido, se você ama Jesus, guarde os mandamentos dele. O mesmo apóstolo e discípulo João, que escreveu o Apocalipse, ele disse: olha, aquele que diz que conhece a Jesus, que conhece a Cristo, mas não guarda os seus mandamentos, é mentiroso. Querido, são versos pesados, mas bíblicos, que apresentam uma verdade. Eu e você precisamos crescer, precisamos mudar muitas coisas. É a hora de nos decidirmos ao lado de Jesus. Abra sua Bíblia agora e vamos ver o que Jesus está falando em Mateus, no capítulo 12. Primeiro Evangelho, Mateus 12, verso 8. Vejam o que Jesus fala aqui para você agora. Mateus, no capítulo 12, no verso 8, nós lemos assim: pois o Filho do Homem é Senhor do sábado. Jesus Cristo se apresenta como o Senhor do sábado. O Senhor é o dono. O Senhor é quem cuida. O Senhor é quem tem autoridade. O Senhor é quem impõe ou tira as restrições. Jesus Cristo se apresenta como o dono desse dia. É por isso que ele não morre na história do cristianismo. Em toda a história do cristianismo, nós encontramos pessoas, grupos, pessoas, nações guardando o dia de sábado. E por mais que Satanás tente destruir esse dia, por mais que o cristianismo negue esse dia, querido, esse é o dia do Senhor. Jesus hoje olha para você e diz: o sábado, eu sou o Senhor. Não é nenhuma igreja, não é a igreja adventista, porque guarda o sábado. Quem detém o poder e o domínio sobre esse dia foi quem o criou. Jesus é o Senhor do sábado. Abra sua Bíblia agora no último livro da Bíblia. É o último texto, Apocalipse, no primeiro capítulo do último livro da Bíblia, Apocalipse 1, verso 10. Acabamos de ver Jesus declarando ser o Senhor do sábado. E agora, Apocalipse 1, o verso 10, nós lemos assim: e eu, João, fui arrebatado em espírito no dia do Senhor, e ouvi de trás de mim uma grande voz como de uma trombeta. E agora ele vem descrevendo e vai começar a falar agora das igrejas. Mas ele foi arrebatado, sabe em que dia? No dia do Senhor. Que dia é o dia do Senhor? Jesus declara ser o Senhor do sábado. Querido, eu e você precisamos agora, se for necessário, nem dormir, porque a verdade está posta para você, posta. E não só para mim, para você, Júlio César Nunes. Eu sei que você já está um bom tempo longe dos caminhos de Deus. E por isso eu falo de coração a coração: Júlio, é hora de você voltar para os braços de Jesus. Sabe, quando a gente se entrega sem reservas, eu não sei o que vai ser preciso acontecer para você tomar essa decisão, mas é hora de buscar o Senhor. Júlio, um dia você já esteve juntando forças nas fileiras daqueles que guardam o sábado. É hora de você voltar. Jesus hoje chama você para ser uma testemunha dele. E eu sei que existem milhares de pessoas que me ouvem, que me assistem nesse exato momento,
que precisam tomar uma decisão em relação ao sábado, que por muito tempo já procrastinaram, já deixaram para depois a guarda desse dia, mas é a hora da decisão. É hora de você se aproximar de Jesus e falar: Senhor, se eu tiver que perder emprego, eu vou perder. Se eu tiver que perder prova na pós-graduação, eu vou perder. Se eu tiver que perder a faculdade, eu vou perder, não importa. Porque quando a gente perde em nome de Cristo, a gente só tem a ganhar. A gente só ganha. E Deus continua nos abençoando, nos protegendo e revelando sonhos e planos muito maiores do que aqueles que nós tínhamos para nós mesmos. Querido, eu vou orar por você. Milhares de pessoas no passado deram a vida porque creram em verdades bíblicas. Para que você tivesse hoje na sua mão uma Bíblia como essa que eu tenho, milhares de pessoas derramaram seu sangue, deixaram suas famílias, foram queimadas vivas, porque elas queriam que essa palavra chegasse até você e a mim. Milhares de pessoas morreram, centenas de milhares. É hora de nós nos posicionarmos na nossa geração a respeito daquilo que é certo e daquilo que é bíblico. Por isso, tome a sua decisão. Decida-se agora ao lado de Cristo. A Tatiana irá cantar agora. Enquanto ela estiver cantando, eu vou estar aqui orando para que você tome a decisão. A decisão que um dia eu tomei quando eu tinha 16 anos, de começar a observar a Bíblia. E quando eu comecei a estudar e a guardar a Bíblia, eu descobri o sábado. Eu espero que hoje seja um dia de descoberta para você. Nossos irmãos de fé, perante reis cruéis, obrigados foram a escolher renunciar à fé ou então morrer. Podiam negar e no frio gelado desse lugar posso quase ouvir sua voz a ecoar. Eu fui chamado. Mas a sua causa não morreu. Agora é nossa vez de abraçar a cruz, renunciar ao mundo e seguir Jesus. E um a um vamos nos entregar toda a nossa vida. Quando o céu se abrir e a trombeta soar, estarei.
cruz. Eu fui chamado por Jesus. Querido, a verdade é uma só. Todos, em algum momento, teremos que tomar uma decisão. Ou você será um guardador do sábado, ou você não guardará dia nenhum. Porque só existe um dia que deve ser observado. E esse dia é o sábado. Júlio, a sua filha ora e torce já há muito tempo por você. Em teu nome eu quero estender o convite a todas as pessoas que estão precisando voltar para os caminhos de Deus. Ou para todas aquelas que estão começando a descobrir essa nova verdade. Tome a sua decisão, querido. Eu tenho certeza, você jamais se arrependerá de seguir o que a Bíblia diz. Se puder, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos orar a Deus. Querido Pai, ajude-nos a não só compreendermos as Tuas verdades, mas colocá-las em prática na nossa vida. Tenha misericórdia de nós. Alguns casos, ó Deus, são muito delicados, difíceis, mas o Senhor é maior do que qualquer problema ou dificuldade. Por isso entregamos cada um dos Teus filhos em Tuas mãos, para que eles possam se sentir seguros para tomarem essa decisão tão importante de observar o sábado bíblico. Em nome de Jesus pedimos. Amém. E lembre-se, querido, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus.